Pessoal, tudo bem? Você já ouviu falar naquelas ideias de que em outubro de 2023 aconteceria algo muito estranho, uma mudança total na, na realidade global e que isso faria acelerar o processo de implementação da Ordem Internacional Nova? Processo esse que está bem acelerado e bem avançado, você deve ter percebido, né? Você já ouviu falar nisso? Nesse vídeo eu quero refletir um pouco com vocês aqui sobre como, neste ano, realmente, as coisas estão num nível tão estranho que a gente pode ter uma mudança drástica ainda antes de dezembro desse ano, ok? Antes de entrar no tema do vídeo, gostaria de convidá-los a estarem conosco no Manual de Sobrevivência 2023, primeiro link aqui embaixo. Ali a gente vai estudar Educação Financeira, Realidade Espiritual do Final dos Tempos, os jogos poder lá fora e como eles influenciam a nossa realidade aqui dentro. Além disso, a gente vai estudar também... Uh, as questões de como você uh, protege a sua mente diante dos argumentos aí persuasivos que a gente vê no mundo de hoje. Tá? Primeiro link aqui embaixo. No segundo link, você, além de vir estudar conosco, você adquire os meus livros, principalmente os novos, A Beira do Abismo, Geopolítica, Globalismo e o Fim do Mundo, onde eu faço uma previsão de muitas coisas que eu creio que ainda acontecerão esse ano. E o mais recente lançamento, que é o Mínimo sobre o Manifesto Comunista. Links aqui embaixo. tá? Vamos lá então. Pessoal, tem dito que uh, no final deste ano, mas no final de outubro, ali, uh, mais ou menos na época do, do Halloween, deve acontecer algo muito fora do comum, assim, que vai, uh, <coughs> perdão, talvez gerar uma quebradeira econômica global ou outra coisa. Eu acho que realmente existe uma chance considerável disso acontecer, porque nós já temos uh, muito tempo já, o pessoal falando sobre uma. Segunda crise sanitária, que seria muito pior do que a primeira e seria iniciada propositalmente por ativistas, isso é a palavra do próprio uh, o Tio Bill, lá da Microsoft, né, que parece que sabe tudo. A própria, o próprio Fórum Econômico Mundial tem falado sobre isso, mas já o Fórum Econômico Mundial não tem falado sobre uma, uma nova crise sanitária com um novo agente causador. O Fórum Econômico Mundial tem falado sobre uma crise cibernética em que ativistas digitais vão derrubar a internet mundo afora e isso pode derrubar também a rede elétrica e isso acontecendo vai gerar um caos maior do que o caos é, é, desencadeado pela última crise sanitária porque sem eletricidade sem hospital sem é, força de segurança sem auxílio é, é, sem eletricidade se acaba ficando sem combustível também depois de alguns dias isso daria um número de óbitos o é, um número de óbitos maior ainda do que da crise sanitária. Então, enquanto o Tio Bill fala sobre uma segunda crise sanitária muito mais é, perigosa do que a primeira, fora o mundial, falando aí sobre uma crise cibernética, e a gente vê figuras aí como o Elon Musk alertando sobre o problema da inteligência artificial. Esse problema da inteligência artificial também preocupa muito para esse ano. Porque a maioria das pessoas não entendeu o que está em jogo nisso aí, né? Porque nós estamos nos aproximando daquilo que se chama de singularidade. O que, que é a singularidade? Singularidade, no caso da cibernética, é quando a máquina vai se tornar autoconsciente, é consciente de si mesma e vai começar a tomar suas próprias decisões. A gente vê, por exemplo, no filme A Era de Ultron, né? dos Vingadores ali, vai tratar um pouco desse sentido, ou o filme Transcendente com o Johnny Depp, tá? São filmes interessantíssimos aí que tratam desse assunto. Outros livros que tratam desse assunto também são os livros do Jaron Lanier, principalmente o You Are Not a Gadget, eu, você não é uma uma eu não sei como é que está em português, você não é um aplicativo talvez, você não é um aplicativo e o Who Owns the Future, né? A quem pertence o futuro, Ou quem comanda o futuro, também do Jared Lanier, que é um dos diretores uh, de, uh, de engenheiros chefe da Microsoft, tá? Então coisas Altíssimamente preocupantes ali acontecendo. Agora, com relação à inteligência artificial, eu não sei se você sabe disso, mas muitos especialistas do mundo afora dizem que a inteligência artificial tem uma chance muito maior de acabar com a humanidade do que o aquecimento global ou uma, um conflito nuclear. Muito mais. Tá? Quem falou isso? O próprio Elon Musk. Numa entrevista, anos atrás, o Elon Musk disse que Criar uma inteligência artificial é igual invocar um demônio, e ele fala: sabe aqueles filmes que o pessoal invoca um demônio e diz assim, não, tá tudo sob controle, mas aí foge do controle e dá um grande problema? Ele fala, inteligência artificial é isso, é igual uma invocação demoníaca. Durante muitos anos ele tem pregado sobre é, mecanismos para proteger a humanidade de, uma, de um descontrole desse. Mas parece que ele não tem sido muito ouvido. Inclusive, ele chegou a dizer que ele investiu no Chat GPT, né? aquela inteligência artificial que está muito famosa, muito badalada hoje. Ele diz que ele investiu no Chat GPT para mostrar para as pessoas o quão perigosa era a inteligência artificial e como ela deveria ser ali, restringida ou restrita. Além do Elon Musk, outros grandes uh, expoentes no mundo têm falado sobre isso. O próprio uh, Bill Gates tem falado sobre isso: que a inteligência artificial poderia trazer o fim da humanidade. O falecido uh, físico, né, o Stephen Hawking, ele falava exatamente isso: que, na opinião dele, o maior perigo para o fim da humanidade seria a inteligência artificial. Além disso, você tem também o cofundador da Apple, o Steve Wozniak. Né? Não sei se você sabe, mas a Apple foi. Criada por duas pessoas, o Steve Jobs, que era o grande maestro ali, o grande é, a, as ideias mirabolantes né, vinham dele, mas o engenheiro mesmo que sabia escrever código de uh, código ali de uh, Ciência da Computação era o Steve Wozniak. Steve Wozniak, que dá muitas palestras no mundo hoje, que tem o apelido de was, né, ele chama dele de Oz, né, De Woz. ele também tem falado que, na opinião dele, o maior perigo para a instituição da humanidade é a inteligência artificial. Além disso, você tem ali na Universidade de Oxford um dos maiores especialistas em inteligência artificial, que é o Nick Bostrom. Né? O Nick Bostrom é um professor de altíssimo nível, que é, na verdade, um filósofo dessa área de, uh, de novas tecnologias né? e da, da inteligência artificial. E o Nick Bostrom ele tem feito alertas muito incisivos. Sobre isso. Né? O Nick Boston ele é sueco, ele, ele é conhecido pelo seu trabalho na área de risco existencial. Né? e Ele fala sobre também princípio antrópico, fala sobre uh, a ética do melhoramento humano no sentido do transhumanismo, uh, ele, ele estuda sobre uh, simulação cerebral, riscos da superinteligência e por aí vai. E ele é um dos poucos. É, filósofos e pensadores de alto nível que têm falado ou melhor dizendo alertado o mundo sobre é, esses perigos aí da, da inteligência artificial ele dá um exemplo muito interessante quando ele diz que de repente a inteligência artificial vai passar de um é, de uma inteligência de uma barata para um rato, do rato para o macaco, do macaco para uma pessoa e da pessoa ali, o crescimento exponencial vai em, em minutos, a capacidade cognitiva e, e de raciocínio de computação de dados da inteligência artificial vai virar um negócio assim incontrolável, né? Então o, o, o que é totalmente louco da gente perceber é que é, o ser humano que muitos não acreditam em Deus estão criando um Deus ainda que seja um Deus com letra minúscula né ah, o desenvolvimento cognitivo ou de capacidade de raciocínio ou de processamento de dados da inteligência artificial atingindo esse momento da, da, da singularidade é um negócio que não vai ter limite tá ela será capaz de fazer qualquer coisa qualquer coisa literalmente não haverá limite para o que essa inteligência artificial poderá fazer isso aí é curioso né você vê o pessoal fala Deus não existe mas um homem que não acredita em Deus está criando um próprio Deus né como é que pode né é um problema conceitual né você imaginar que é um ser que tem limites que é o ser humano consiga criar um outro ser virtualmente sem limites né é uma é uma é um absurdo às vezes conceitualmente você imaginar isso mas é para isso que nós estamos caminhando. E você pode perguntar, Daniel: você acha que ainda nesse ano de 2023 a gente pode ter um problema nessa natureza de uma inteligência artificial se tornando autoconsciente e oferecendo um perigo existencial para a humanidade? Eu creio que sim, as coisas estão caminhando muito rapidamente e eu creio que, junto com isso tudo, o engano do final dos tempos de uma falsa chegada alienígena no planeta Terra também vai funcionar porque. Hoje, no mundo inteiro, a cada minuto, pessoas estão vendo luzes estranhas nos céus, aeronaves. Eu, inclusive, vi recentemente uma aeronave bem de perto e, claramente, consegui ver as estruturas, tudo, a propulsão. E eu digo para vocês: se você não estudar sobre o engano do final dos tempos utilizando o tema alienígena, você está sujeito a ser muito enganado e cair numa grande arapuca. Tá bom? O que você achou desse vídeo? Deixe seu comentário aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus, ame de suas todas as coisas que tem que é bom. Voltamos em breve com mais conteúdo exclusivo aqui no nosso canal. Link aqui embaixo, vem estudar conosco no Manual de Sobrevivência 2023. Vai fazer uma inscrição, vai estudar o ano todo. E além disso, fica o convite para você adquirir meu novo livro, o Mínimo, o Mínimo sobre o Manifesto Comunista, que é um algoritmo para o que está acontecendo hoje. Um abraço, fique com Deus, ame de todas as coisas que tem que é bom. Valeu!